Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Toff, a marca de produtos que vem revolucionando a performance dos atletas no beach tênis. Você que ainda não conhece, compre agora mesmo e se surpreenda com a melhora do seu desempenho. E para você, lojista e revendedor, tem os produtos exclusivos e inovadores da Toff, com condições especiais. Você vai se surpreender com os resultados. Compre direto da fábrica. Entre em contato agora mesmo por WhatsApp ou através do site. O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tenisway.com.br. Meu nome é Vinícius Chaparro, sou atleta profissional de beach tênis há 11 anos. O beach tênis é um esporte muito procurado porque ele é um esporte divertido, de praia e proporciona muita qualidade de vida para quem pratica. E é aí que a Sport e a CN Empreendimentos se encontram, porque o foco da CN, assim como no beach, é proporcionar qualidade de vida em seus projetos. Acesse bravaocean.com.br para conhecer melhor esse projeto. Falando nisso, terá uma quadra de beach tênis por lá. Miami, South Beach, bringing the heat, can y'all feel that, can y'all feel that, jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the base and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day, no work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill. Boa noite, amantes, amigos do Beach Tênis, Play BT ao vivo, diretamente em Atina. Vamos para a grande final masculina profissional de Beach Tênis. Tem ao meu lado aqui o prazer de estar comigo, meu grande patrocinador, Roberto Júnior. E daqui a pouco a Jana Arouca vai fazer uma palavrinha com ele. Também, Jana Arouca, boa tarde. Boa tarde, vamos pro jogo. Agora tudo o negócio tá acelerado aqui, Jana Arouca. Bora que bora. Todo mundo na feminina, hein? Bate um papo com o Roberto Júnior aí que tem novidades. Vamos falar um pouquinho, Roberto. O nome à frente aí também nos bastidores da Duo Sport, certo? Isso. Uma marca que chegou com tudo, rápida como as máquinas da Duo Center. Fala um pouquinho aí do crescimento da Duo Sports,
toda a presença sua no beach tennis também, Roberto. E você aí com vários atletas hoje. Você iniciou lá com a Duo Center, ainda existe, obviamente, né, a Duo Center, mas patrocinou muitos atletas, Nacho, a Flame, o Anthony Ramos. Aí agora parece que teve uma transição, né? Agora eles são do esportes. Comenta sobre isso um pouquinho. É isso. Boa noite, galera. Um prazer enorme estar aqui. Obrigado, PlayBT, toda a equipe. É um evento sensacional para nós, é a realização de um sonho. Como você falou, iniciamos o Beach Tennis patrocinando alguns atletas pela Duo Center. E hoje estamos felizes que temos um novo projeto, que é a Duo Esportes. E para nossa felicidade, hoje nessa grande final masculina, temos 3 atletas da Duo Center e 1 atleta da Duo Esportes. Então é muita felicidade para nós. E falar que estamos chegando com novidades aí também. Incrivelmente, nossas raquetes, depois de 2 anos de estudo, planejamento, olha, engenharia e testes, estão chegando agora em dezembro. Super lindas. E já a gente mostra para vocês. Dentro da marca Duo Esportes. Duo Esportes. Então tá bom. E tem a Duo Manager também. Isso, tem a Duo Manager também, que é uma empresa de gestão de carreira de atletas profissionais, ajudando eles a subirem aí cada vez mais. E um dos seus assessorados aí é o Nicolas Gianotti, certo? Temos 2 aqui. Nicolas Gianotti e Matias Poto. 2 fazem parte da Duo. Duo Manager. Isso. Então tá bom. O jogo vai começar, tá muito corrido. A gente faz uma entrevista depois, mais uma vez aí, pra gente colocar no Instagram e sempre tá reforçando, mas desde já, nosso muito obrigado por vocês viajarem conosco até a Itália. Você literalmente viajou e está aqui, tá aqui, né, tá aqui. E ó, muito obrigado pelos presentes. Esse boné, aliás, o mais desejado. É o queridinho, é o queridinho. Então tá aqui. Que bom que gostaram. Muito obrigado. Tamo vamos junto. Time. Valeu, Roberto. Vamos obrigado time, aí. Galera. Tamo junto. Tamo junto. Valeu. Valeu. Toca aí. Começou. Bora pra final. Desejo boa sorte aos 4 atletas e que vença a melhor dupla nessa grande final da categoria masculina profissional de beach tennis. Vamos que vamos, galera. Vamos que vamos, que é jogo de time grande. É jogo de time grande. Evandro. Pois não, João. Como diria o Du, né? Grana e glória. Mas nesse caso acho que é mais a glória do que a grana. É 100% a glória, meu amigo. É 100% a glória. É o título mundial que está em jogo. Bora lá que o jogo promete. No serviço, o atleta Nicolas Gianotti sacando em 30-15 nesse momento. Não passa, não passa, não. Boa acelerada, Escoto. Confirma seu serviço. Faz 1-0 neste momento. É, meus amigos, temos Michele Capelletti. Já foi 4 vezes campeão mundial. Anthony Ramos já foi 1 vez campeão mundial. Capelletti e Ramos nunca ganharam juntos esse título. Escoto e Gianotti também. É inédito essa final para eles. Escoto, ano passado, fez a final. Porém, o Nicolas Gianotti é inédito. Nenhum dos dois atletas tem esse título de campeão mundial. Realmente, muito desejado esse título para os 4 atletas. Exatamente. Independente de quem ganha, Evandro Rufino, por muito mérito será. Porque essas duplas realmente têm se destacado em todos os campeonatos que participam. E é isso, estão aí por muito merecimento, acho que justa essa final entre Matias Poto, Nicolas Gianotti e Anthony Ramos e Michele Capelletti. Realmente, é as duas duplas que estão num momento incrível aí, estão sempre chegando, estão jogando um beach tennis muito diferenciado, tem muita qualidade esses 4 atletas e vamos esperar um espetáculo. Vamos esperar é um espetáculo. É o que a gente fala aí de construção de dupla, tá aí 2 bons grandes exemplos. Defesa do Gianotti. Bateu na mão, fair play, fair play.
Fair play do francês Nicolas Janotti. Fair play total. A galera aplaude, hein? Acusou que tocou. Vai, Nico. 30-15-01. É, o Ramos tentou, mas não conseguiu. Os atletas Benevix, quadra ré, meu amigo. Temos o atleta Benevix. Temos aí Michele Capelletti e Antony Ramos. Disputando essa grande final, e o PlayBT também é o canal Benevix. É, essa bola não volta não, belo saque do Caper, o leão da montanha, Michele Capelletti. 40-15-01 nesse início de final. Bela bola do Cap. Foi buscar lá atrás esse gancho, colocou para baixo. Tudo igual por aqui em 1-1 nesse início de partida. 1-1. Olha, Evandro, se as duas duplas vierem com a apresentação que vieram na semifinal, ou um pouco a mais, porque eles disseram que tem mais para dar, o que eu acho bem difícil, mas eles disseram, então vamos acreditar. É, teremos um jogo aí bem franco, bem truncado, bem no detalhe. Vai ser na pinça, Evandro. Vai ser na pinça, vai ser no detalhe. Vamos lá, Matias Porto no serviço. É. O Porto, ele fez um movimento que parecia que ele ia buscar esse lobby. Depois ele falou, vai, Nico. Daí o Nico falou, agora eu não consigo mais. Agora você me complica. Esse de Matias Porto. Foi boa bola, hein? O árbitro ali de linha falou bola fora, mas pegou boa. Final da linha, é bola boa. É, agora sacou bem no meio ali, um belo saque. Antony Belo smash. Olha que bola do Nico. Lavou! Marimichele Capelletti. É, o leão da montanha. No serviço, 30 iguais. Pancada, poderoso saque de Matias Porto. É, Porto, o bad boy do beach tennis, Matias Porto. Tá numa fase mais boazinha, mas é o bad boy. É bad boy. Salvou essa bola, hein, Antony. Meu Deus do céu, mamãe! Antony Ramos! É o bruxo fazendo bruxaria nessa grande final. É 40 iguais, é ponto decisivo do game! E é fogo no parquinho, Evandro Rufino! Fogo no parquinho total. Temos o Porto, o bad boy. Temos Nicolas Janotti, o homem-polvo. Toma conta de toda a quadra. E temos
o Leão da Montanha. Capelete. E temos Antony Ramos, o Bruxo. Deu futebol, né? É isso, né? Futebol. Futebol, né? Foi futebol, futebol. Futebol, Tivano. Futebol. Futebol, ele em cima do esporte, ele já vai ficar maluco, hein? Já tá a cara dele lá. Olha a cara dele lá. Já vai ficar maluco, maluco, maluco. Consegue puxar na imagem, né? Se tem esse futebol ou não? Será que a gente consegue ver? Vamos ver aqui. Na hora que ele saca aí, tá um pouco longe, né? Mas. Ah, levou. Marcado corretamente. Futebol. E a Play BT? Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Voltamos que voltamos. Olha lá, tô aqui, ó, olhando pra ele. Templo de Jove. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Ó, o replay do último ponto, mostrando ali a questão do futebol. Quer ver, ó? Levou. Bora que bora. Voltamos que voltamos. Vocês viram a imagem aí do Templo de Jove. Temos aqui no Monte Santo Ângelo na minha frente. Tive o privilégio por mais de 6 dias está aqui fazendo transmissão, trabalhando com essa maravilha. Depois tem o mar do meu lado, tem a Marina aqui atrás. Realmente, lugar incrível. Lugar incrível, diretamente da Itália para o mundo. Play BT, bora aqui, bora. Que a final tá boa. A final, olha que bola do Espoto. Lá vou! Marini Kelly Capelletti coloca para baixo o Leão da Montanha. Quinze iguais. Antony Ramos no serviço. É, boa acelerada do Cap, boa acelerada. Agora conversa com ele aí, o Espoto, tenta achar a melhor estratégia ali. Matias Espoto, o bad boy, Matias Espoto. Ramos, bom saque, lobby, Espoto de smash, lavou! Ali, Matias Espoto, que pancada, senhoras e senhores! É smash poderoso de lá, é smash poderoso de cá. E temos no placar 30 iguais nesse momento, é a grande final. É o Mundial de Beach Tennis, senhoras e senhores. Bom saque. Saque venenoso, saque poderoso do Bruxo. Saque poderoso. E chance aí de abrir um 3-1, Evandro. Antony Ramos sacando firme desde o início da competição. Sacando firme, hein? Gianotti, um smash poderoso, defesa do Antony. Cap, Espoto! É o nome dele! Mamma mia, olha a bola que smashou o Nicolas Gianotti depois do Espoto, ó. Que é isso, que nível! Que nível de beach tênis apresentado pelos atletas. É 40 iguais. Ponto decisivo do game, senhoras e senhores. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. Play. Bom saque do Ramos. Foi para a paralela. Bem de smash acelerado. KP. Defesa do Nicolas Gianotti. E é out bola. Vibra muito o Antony Ramos Vieira. O espanhol. Vibra. Encara seu parceiro. Chama energia positiva. Sacou bem demais, hein? Que
game bem jogado pelos quatro atletas. Agora, Nicolas Gianotti vai para o serviço. Mandar um abraço para a minha família, diretamente de Amparo, acompanhando aqui meu irmão Emerson Rufino, meu irmão Edinho também está nos acompanhando aí. Obrigado aí, Luiz Eduardo mandou a mensagem aí. Então, tamo junto, todo mundo curtindo o Play BT nesse sabadão. Sabadou! Nesse momento são 14 horas e 10 minutos no Brasil. Isso aí, avisa todo mundo que está tendo play de qualidade aqui com a melhor imagem, Evandro. É isso aí. Gianotti no serviço. Luiz Otávio, quem ganhou o feminino foi foram as italianas Giulia Gaspari e Nini Valentino. É, e o Cap olha ali pro árbitro ali nessa questão aí. O Espoto já tava em cima da linha, mas o árbitro falou: tá tudo certo, tá tudo correto. Tá respeitando a linha de três, é que ele é rápido mesmo. O Espoto é rápido demais. É, piscou, ele tá lá na sua frente. Tá lá na sua frente. Ela acelerava o Espoto, anti-combination. 40-0. Lá bomba ali, Matias Espoto. O Belly Boy coloca pra baixo essa bola. Com um saque poderoso do povo. Nicolas Gianotti, 3-2 nesse momento. Vamos falar do sorteio da Benevix, Janadoca? Bora! Pra galera aí, o Rainan vai colocar na tela aí o sorteio da Benevix, pra vocês participarem aí. Isso aí, aproveitando que temos atletas Benevix em quadra, dupla Benevix, Antony Ramos, Michele Capelletti, faça a leitura do QR Code que está na tela com a câmera do seu celular, você será redirecionado para o post oficial e aí é só seguir as regras e participar. Participe à vontade, comente quantas vezes quiser, quanto mais comentar, mais chances de ganhar, valendo uma raquete de Antony Ramos e uma raquete de Michele Capelletti. Serão dois ganhadores, Evandro, uma raquete para cada um, mas tem que estar seguindo as regras. Se ganhar e não tiver seguido as regras, faremos um novo sorteio. Beleza, beleza. Olha aí, olha as imagens. Final de tarde aqui na Itália, em Terratina. Olha que mais maravilhoso. Também temos aí a CN Empreendimentos, para vocês poderem ter mais informações sobre o Brava Ocean na Praia Brava, em Itajaí. É só você acessar o seu celular no QR Code e ficar por dentro desse super empreendimento que um dos diferenciais é quadra de beach tennis. Um dos, porque tem vários, mas um deles é a quadra de beach tennis do Brava Ocean na Praia Brava em Itajaí. Tá dado o recado para vocês e por aqui segue o play. Michele Capelletti no saque. 3-2, Cap no serviço. Out bola. Colocou para fora essa bola. O polvo, Nicolas Gianotti. O polvo, pela questão que é um atleta que tem uma envergadura muito grande, os braços grandes, o Nicolas Gianotti, então ele praticamente toma conta da quadra toda, está em todos os lugares, então faz referência ao apelido dele, polvo, pela questão do polvo, que tem várias pernas ali, alguma coisa desse tipo, né? Então é por isso que o Nicolas Gianotti tem esse apelido. Tentáculos, né, Evandro Rufino? Tentáculos. Bora lá. Bom saque. Ramos. Boa bola. O Gianotti acelerou na paralela. Flutua essa bola. 15 iguais. Grande final do Mundial de Beach Tennis na Terratina, valendo título. E a premiação total desse torneio é de 35 mil euros. Mais do que o prize money, realmente, é a coroação do título mundial e ser campeão mundial de Beach Tennis. Ah!
Bela bola do Esporto, bela bola do Esporto. Boa acelerada. Teve paciência, hein? Teve paciência. Trabalhou a curta. E um dos pontos fortes do atleta Antônio Ramos é a curta. É a curta. Temos o scout disso, né? Meu amigo João Henrique, qual que é o scout que ele tem na questão das curtas aí? Exatamente. Ele tem aqui um número de 142 curtas e apenas 5 erros não forçados de curta. É, meu amigo. Um estudo que o nosso amigo João Henrique, daqui a análise, fez aí dos últimos 5 jogos, não contando o Mundial, né? É, tem um aproveitamento gigantesco aí, o atleta Antônio Ramos. 142, é isso? Teve só 5 erros. Exatamente, são 3,5% de erro não forçado em curto. Muita coisa, hein? Bora lá, 30 iguais nesse momento. Belo saque, belo saque. Quarenta, trinta, Capelete no serviço. Na quadra central. Palma expectativa na quadra central. Fogo no parquinho, Rufino. Fogo no parquinho, Janaroca. Recebeu advertência aí. Por violação de tempo, demorou mais que os 20 segundos permitidos aí entre um saque e um outro. Entre um ponto e outro, né, Evandro? Então, tá advertido o Michele Capelletti. É isso aí. Boa bola, boa bola, boa bola. Nos 40 iguais, boa bola. Manda um abraço para o nosso amigo Felipe. Felipe colocou assim aqui no comentário. Por mim, o PlayBT tinha que ter 2 lives. Outra sem o narrador, só com o som do jogo, acho que é ter mais pessoas vendo. Então vou dar uma dica pra você, meu dica, amigo Felipe. Dica, é importante. Dica. Coloca no mudo e mantém a audiência. É isso, coloca PlayBT no mudo, Felipe, te ajudando aí pra resolver seu grande problema. Coloca no mudo e mantém a audiência e segue o jogo, Janaroca. Aos pés do templo, aos pés do templo. É, o narrador mais caro do abraço, Brasil. Felipe. Valeu, obrigado, Felipe, tamo audiência. Junto. Bora, garoto. Bora, bora. 3-3 nesse momento. Jana. Oi. Você comentou aí do warning pro Cap? Sim. É, tem alguma regra que fala que depois de tantos warnings ele toma uma punição? Na verdade, não sei, se ele tiver mais uma advertência, ele perde o ponto. E aí ele vai perdendo o game e assim vai acontecendo. Entendi. Esporto no serviço, sacando nesse momento em 15-0, 3-3. Olha que bola. Olha o Cap, onde foi buscar esse smash. Antônio Ramos, que qualidade. Colocou esse lobby na cruzada espetacular. Então é isso, João. Se o Capelletti, porventura, tiver mais um warning, ele vai perder o ponto. Obrigado pela informação, Jana. Tamo junto? Bora, bora. No entanto, eu acho que deve haver algum equilíbrio aí, né? Foi se limpar, talvez parar o tempo, parar o cronômetro quando o atleta vai se limpar. Não sei, Evandro, é difícil. É difícil. Aconteceu isso aí também no jogo com o Baran, né? O Baran também recebeu essa advertência. Foi advertido, né, Baran? Foi advertido. Levou o warning hoje, Baran. Levei bolada na cara. Mas é isso, ele levou uma bolada, ele tava se levantando, foi limpar e aí tomou o warning. Tem muito o que fazer, né?
Pepe, boa bola. Bateu no bico da raquete essa bola. E olha que o atleta Nicolas Gianotti é especialista nesse toque, hein? É especialista nesse smash. Acabou batendo no bico da raquete, essa bola sai ao fundo. Temos a igualdade no placar em 30 iguais, 3-3. Boris, ponto no saque. Olha de defesa do Ramos. Ramos novamente. Out bola. A torcida faz. Se essa bola cai dentro, vou te falar uma coisa, hein? Aí, meu amigo. Aí. É algo surreal, hein? Obrigada, galera da internet, por todo o carinho. Se o Play BT está aqui, também é por conta de vocês, essa grande audiência. Obrigada. Tamo junto. Certo, Alan Oliveira? Tamo junto. Aquila Paiva disse. Rapaz, narrador dessa categoria, nem futebol tá tendo. Imparcial. Puxa pro esporte. Comentarista top. Equipe de transmissão está de parabéns. Muito obrigada, Aquila. Tamo junto, realmente. Aqui é pelo Beat Tênis, Vini Fonte. E é seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Miami. South Beach, bringing the heat. Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill. Bora que bora, voltamos que voltamos. Olha essa linda imagem. Linda imagem da Marina aqui ao fundo. Coisa espetacular. Bora lá. Antônio Ramos no serviço, sacando em 3-4 nesse momento. Tá atrás do placar. Boa bola. Guarda a bola boa. Arbitragem deu bola boa. Deu bola boa. E o Gianotti tá falando que viu boa, então por isso que ele tá, entre aspas, aí brigando por esse ponto, Evandro. Sim. Porque ele tava bem na cola ali. E a bola boa. 0-15. 0-15, Ramos no serviço. Out bola, 0-30, essa bola sai ao fundo aqui, sai à lateral. Tentou colocar muita, angular demais ali o saque, o atleta Antônio Ramos. Um saque. Bom saque do Antony. Lobby. Salvou ali. Gianotti. Aí o Cap falou: não. Cap falou: agora chega. Deixa que eu só dou um toque aqui na categoria simples e eficiente. Michele Capelletti. É a grande final do Mundial de beach tennis em Terratina. O título mais desejado da temporada pelos atletas profissionais. Nossa. Labomba de Matias Porto. Que qualidade, que agilidade, que rapidez do bad boy Matias Porto.
Thiago Mello, um abraço para você e para os atletas do Clube dos Oficiais da PM de Natal. Tamo junto, Evandro. Abraço pra galera de Natal. Obrigado pela audiência. Capelete. Lavou! Vai, Miguel, cara. Tem dificuldade pra esmechar o capelete, hein, Jana? Tem dificuldade, hein? Tá esmechando. Tá tendo drill de smash na quadra central, hein? Dificuldade pra esmechar essa bola alto, o capelete, hein? Trinta, 40. Defesa do Ramos. É, aí o Espoto coloca pra baixo. Aí o Espoto coloca pra baixo e vibra, vibra e joga nesse momento o Matias Espoto. Eles sabem da importância que é fazer um 5-3 em cima da dupla número 1 do Jana? Mundo. Disparou. Exatamente, dispararam aí. Disparou. Janotti e Espoto estão a um game de concluírem o set, Evandro. Bora que a galera da internet tá junto com você, Rufino, tá junto com bora a gente. Bora que bora, vamos que vamos, que é o Beach Tennis. Dom Linhares tá aqui. Dom Linhares? Parou, nossa parou, senhora. Rapaz, eu me sinto ótimo. Abraço, Dom Linhares. Nicolas Janotti no serviço. Nico confirmou todos. João, como que tá a questão do saque do Nico? 15-0. Sacando pro set nesse momento, Nicolas Janotti. Evandro. Pois não, João. Demorou um pouquinho para responder que eu tava vendo aqui, mas sim, confirmou todos. Vai lá, vamos ver se ele continua nessa sequência de confirmação, o francês. Espoto. 1-2 combination. Zero. Olha a torcida animada. Olha a torcida. Olha a vibe, energia. Caldeirão em Terratina. Lotada aqui, bancada. Tem espaço para mais ninguém aqui. É, alt bola. Devolução para fora. Nesse momento, 40-0. É 4 oportunidades de set point. Quádruplo set point para Matias Espoto e Nicolas Janotti. É o bad boy com o povo. Qual a expectativa? É o bad boy com o povo. Play. Isso aqui rodado, bate na fita. Alt bola. Salva o primeiro set point. Anthony Ramos e Michele Capelletti. Salva o primeiro set point. 40-15. Boa bola de Nicolas Janotti. O primeiro set vai para conta do francês com o italiano. Faz a parcial de 6-3, Janarouca. Impecável, irretocável aí o beach tennis do Janotti do Spooter. E a Play BT. Vamos organizar esse Play BT? Vamos organizar? Josué, vira pra galera aqui. Que os brazucas vão entrar nesse Vamos Time aqui com a gente. Vem, Thales. Thales gosta de uma bagunça. Oliveira, tá todo mundo aí? Ah, agora foi apagou. Valeu. Não, mas calma. Mas dá, calma. Será que dá, Rainan? Aqui, Josué, vem com nós. Bora vem lá. Vem com a gente, vem todo com a gente, junto. Josué, vem. Um, dois. Ali, olha lá. Vocês vão estar na tela do Play. Tela. Atenção. Tá escuro aqui, mas vamos lá. Daqui a pouco a gente tenta. É só um ensaio, tá, galera? Bora lá, de novo. Os brazucas, então. Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos te ver ao Brasil, Interratina. Bora que bora. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores.
Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tennisway.com.br. É isso aí, galera. Voltamos que voltamos. Vamos dar início ao segundo set. Michele Capelletti vai pro serviço. Segunda partida. Janaroca, é o seguinte, Spoto e Genotti venceram o primeiro set, então para eles se tornarem campeões mundiais... Só mais um set. Capelletti e Ramos perderam o primeiro set? Sim. Para levar o jogo pro Super Tie Break? Tem que ganhar um set. Ganhar mais um set. Então, tudo o que eles querem, é mais um set. Então, seguimos. Teremos Super Tie Break, Alan Oliveira? Acho não, né? Acho que ninguém vai entregar tão cedo aí a paçoca, né? Ou a pizza, como a gente tá na Itália. Então, teremos Super Tie Break, Alan Oliveira? Olha, eu sinceramente eu não sei, porque tô impressionado com o nível que o Janot Spoto tá jogando nesse momento. Mas é a Capio Anthony, né? É, faz jus a todos os resultados serem a dupla número 1 do mundo. Então, acho que eles vão lutar pelo Super Tie Break, sim. Bora lá. Colocou pra fora esse saque, o Capelletti colocou pra fora. Mas eu quero saber o que, que a galera de casa tá achando. Se vai ter super ou não. Coloca no comentário aí. Super tie break ou dois sets? Coloca aí, galera. Olha bora aí, lá. Bora Alan lá. Oliveira chamou a campanha. Super tie break ou dois sets? Digita aí pra gente ver. André como Baran, que, teremos que vocês super tie acham. Break? Tomara que sim. Vamos botar um fogo no parquinho. Ó, tá no clima, tá no clima. Fica na rede. Fica na rede o smash do Matias Spoto. Thales Santos, teremos super tie break? Tomara que sim também. O povo quer fogo no parquinho. E por último, Vini Fonte, teremos super tie break nesse jogo? Não sei se a gente vai ter, mas o que eu queria ver. Todo mundo quer super tie. Eles que lutem. Todo mundo quer um super tie break pra pegar fogo aí. Belo saque do Capelletti. Confirma seu serviço. Voltamos. Nesse momento, olha, chamou out ali, colocou nas alturas essa bola, Genotti, fica na rede a bola do Michele Capelletti. Bela devolução do Anthony Ramos. Bela devolução. Olha no replay, ó. Olha que devolução. Ele colocou exatamente onde não tinha ninguém na quadra. Ali, Michele Capelletti, agora parou no ar, hein? Parou no ar, Michele Capelletti. Olha no replay, ó. Beija-flor. Saltou. Ficou pra baixo. Linda jogada de Michele Capelletti. Começou a construir o ponto na sua devolução de saque. Defesa do Ramos. Nicola Janotti, firme. Tão intensos, hein?
tão intensos. Já anote esse ponto, hein? Trinta iguais. E torcida faz a festa. Torcida faz a festa. Ah, eles que lutem lá dentro da quadra, Evandro Rufino. Lobby, lobby. Genoa, defesa do CAP. Ramos vem de gancho, gancho, gancho. Vencedor de Antônio Ramos Vieira. Olha a chance da quebra, hein? Primeiro chance de quebra no saque de Nicolas Gianotti, hein? Podendo ser quebrado pela primeira vez na partida. Confere, João. Confere, Evandro. Eu ia falar sobre a quantidade de winners versus a de erro não forçado, né? Depois desse ponto eu comento. Tá bom. Colocou pra fora. Pode falar, João. São 18 winners de Ramos e Capelletti contra... E 4 erros não forçados apenas. E 15 de Gianotti e Spoto, e só 4 erros não forçados também. Pouquíssimos erros na partida. É, o nível tá alto, né? O nível tá altíssimo, o nível tá espetacular. Um alto nível de beach tennis estamos podendo acompanhar aqui nessa grande final do Mundial de Teatina, hein? Um grande nível de beach tennis. Altíssimo nível. E o Alan mudou de ideia, viu? Saiu do muro. Ele virou aqui e falou que vai ter suporte e break. Vai ter? É. Confirmou, cravou. Vamos ver, vamos ver. Com certeza seria muito bacana um super tie. Ramos na curta. Capelletti. Defesa do Spoto. Cap na curta. Outbola, outbola. Trabalhou a curta agora, hein? Trabalhou bem a curta ali, Michele Capelletti, hein? Desacelerou, hein? Desacelerou. E o tempo apagou, Evandro Rufino. Será que é algum sinal? Rapaz. O tempo apagou, hein? Nunca tinha visto o tempo apagado, hein? Bom, o tempo apagou. Esposa, será que tá sentindo alguma coisa ali? Algum desconforto? Bom, tudo bem, tá tudo bem. Segue o jogo, segue o jogo. O DJ tá aí, animado. Giuseppe Barata. Giuseppe Barata, o nome da fera. Colocou o PBT no jornal, rapaz. Rapaz. Lobby. É, ficou na rede. A bola acelerada ali do Gianotti. Ele gosta, né, de vir correndo e fazer essa bola, mas dessa vez pegou mal, ficou na rede. Chance de confirmação e podendo abrir 3-0 nesse segundo set. Capelletti e Ramos. Nossa, que bloqueio. Defesa do Ramos, hein? Que é isso, Antônio Ramos? Que é isso, Antônio Ramos? Que qualidade. Que backhand, ó. Sem falar na potência que vem o golpe, né, Jana? Ele conseguiu controlar na curta. Isso aí, pra espirrar na raquete, isso aí. E isso, combinado com a força mental que ele tem, Evandro Rufino, é o bruxo. E a PBT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Bora! We'll be right back.
Bora que bora, voltamos que voltamos. Matias Porto no serviço, sacando em... sacando nesse momento em 0-3. Galera, por aqui tudo certo, conexão 100%. Belo saque, mas a devolução do Leão da Montanha é extraordinária. Que devolução ali do atleta Michele Cavalete. Bom dos pontos, smash bom. Essa bola morre na raquete do Capelletti. Se lamenta ali o italiano. Nesse momento, 15-30. Bola. 15-40, chance de quebra. Olha a montanha russa, olha a montanha russa. Venceram o primeiro set por 6-3, jogando fino do beach tennis. Nesse momento, segundo set, a dupla número 1 do mundo tem a oportunidade de fazer 4-0. Agora um bom saque, Gianotti coloca para baixo o Nicola Gianotti. Capelletti, chama a responsabilidade, coloca pra baixo. Fala pro Ramos, deixa que eu smasho. Ó, firme. 4-0 nesse momento. Para Michele Capelletti, Anthony Ramos. 4-0. Olha aí. Aquele cheirinho de super tie-break passando. Olha o cheirinho. Capelletti no saque. 4-0. Sacando confortável, sacando uma boa vantagem nesse momento. Fica na rede, 0-15. E o Ramos fala pra ele, ponto gigante esse. Ponto gigante. Lobby do Ramos. Boa bola do bruxo. Muito a mano do bruxo Anthony Ramos. Tentou a defesa, mas ficou curta. Um abraço para todos do CT Lucas Souza. Estou sabendo que está todo mundo acompanhando o PLBT. Grande abraço, grande imperador Lucas Souza. Aquele abraço, obrigado pela audiência qualificada e obrigado por acreditar no PLBT, ser nosso patrocinador. E vocês colaboraram muito para que o PLBT esteja aqui na Itália. Muito obrigado. Tamo junto nessa parceria. É isso aí, Lucas Souza, Juíza, Nando, beijo, família CT. Tô voltando, hein? A galera tá reunida lá acompanhando, hein? Tem um bocadinho de gente lá também acompanhando o PLBT.
Alt bola. Alt bola. 30 iguais. Essa bola saiu muito pouco. Meu Deus. Bateu no bico da raquete do Cap, bateu na fita, espoto, lobby, Gianotti vem, desmexe, Ramos, desculpa, Capelete, o Gianotti vem, desmexe, Capelete acabou batendo no bico da raquete, colocou pra fora e nesse momento tá sacando pressionado em 30-40. E o Anto me cantou fora, mas eu acho que a bola tava boa, viu, Rufino? Também acho. Avisa aí, tô com você nessa, tô com você nessa. É raro? É raro, mas acontece aí. Ou não acontece aí? É raro mesmo, eu acho. Tá comigo, Evandro Rufino? Bora que bora. Tá 40, hein? Nesse momento, perderam o ponto pela demora. E o game. Porque já tinha uma advertência. Perdeu o ponto e o game. Pela demora do saque. Perdeu o ponto e o game pela demora. Olha aí. Galera, vamos explicar o que aconteceu. Janaroca, explica aí. Pra quem chegou agora. O Capelete já havia tomado uma advertência por demorar aí mais de 20 segundos permitidos pra sacar entre um ponto e outro. Então, é time violation, certo? Violação de tempo. Perfeito. Tomou uma advertência de primeiro. Se ele tomasse mais uma, como aconteceu agora, perderia o ponto. E aí, Evandro Rufino tá aí. Game concluído, então, saque quebrado. E aí, game pra Espoto Gianotti. Gianarouca, tá aí. Tá aí, tô até sem falar agora, porque... Agora eu quero saber como vai vir a cabeça de Capelete e Ramos. No mínimo, no ódio, né? Por uma chamada dessa. Como vai vir o mental deles por uma chamada dessa? Vamos ver como vem o mental nesse momento de Capelete e Ramos depois de uma chamada dessa. Hein? Vamos ver como vem o mental nesse momento. Apesar da vantagem de 4-1, vamos ver os próximos capítulos. Bora lá, no serviço, o atleta Nicolas Gianotti. Fica na rede a bola de Nicolas Gianotti. Fica na rede. Gianotti no serviço. Espoto põe pra baixo. La bomba de Matias Espoto. Olha, essa da regra deu uma bagunçadinha, Evandro. Gianluca, essa chamada aí, primeira vez que eu, todo esse tempo de transmissão, que eu vejo essa chamada aí, e realmente já vi a advertência, mas de realmente tirar o ponto, primeira vez. Mas é um pouco questionável, né? Não tem boleiro também pra aplicar uma regra dessa. Tudo bem, é a regra, tá na regra. Boa bola do Ramos. Como não tem catador de bola, o boleiro, né, que a gente conhece, que tem no tênis, isso... Também conta muito, né? Com certeza, Jana, com certeza. E segue o jogo, Jandoca. Já passou, os atletas que levou essa punição têm que levantar a cabeça e segue o jogo que não tem o que fazer. Já foi, já perdeu o ponto, perdeu o game e agora é o Gianotti no saque. Boa bola do Cap, boa acelerada do Cap. Acelerou bem demais, a bola ficou meia altura, ele não perdoa. Lembrando, Evandro, que por se tratar de time violation, nunca vai haver a perda do game direta, como se fosse advertência por outro tipo de comportamento do atleta. É sempre de ponto a ponto. Que bola de Anthony Ramos! Que categoria! Que é isso? Vai pra onde, Matias Porto? Vai pra onde? 5-1 nesse momento, sacando pro 7 o bruxo.
O Bruxo sacando para o set nesse momento, podendo levar o jogo para o super tie break. Boa bola, boa bola. Labomba de Nicolas Giannotti. Manda abraço para Daniel Mola. Rapaz, já está no Brasil. Acabei de receber a imagem dele aí, tá com a família Souza acompanhando o PlayBT na sala. Então, um abraço, Daniel Mola. Tava com a gente aqui, já está no Brasil. É, ele falou assim, não fala pra Isa que eu tô voltando, não fala. Foi surpresa? Foi surpresa. Ah, fofo, o amor, né? Venceu. O amor venceu, sempre vence. Daniel Mola, um Pelanca, você joga. Aliás, o Isma me deu um negocinho aqui de Coca-Cola e eu acho que eu vou pegar pra mim, viu? Você que lute. 0-30 nesse momento. Enzo D'Amato, beijo pra você, saudades, família Shimizu, tamo junto. Um abraço também para meu amigo Thiago Araújo, grande 01. Um abraço, Tiagão. Tá nos acompanhando sempre aí com sua audiência qualificada. Tudo de bom pra você. Obrigado. Um belo saque do Ramos. Colocou nas alturas. O Espoto, o smash. Giannotti. Outbola, outbola. Deixou passar bem essa bola. Nicolas Giannotti. 0-40, hein? 0-40, 5-1, Ramos no serviço. Oportunidade de quebra no saque. É, e tá feita a quebra. Tá feita a quebra nesse momento. No saque do atleta Antônio Ramos Vieira. E é PlayBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Miami. South Beach, bringing the heat. Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill. Me and Charlie. Bora lá, Matias Porto no serviço, sacando em 2-5 nesse momento. 0-15. Segundo set. Primeiro set eles venceram por 6-3. Essa grande final do Mundial de Beach Tennis. Porto no saque. Poderoso do Ramos. Capelete. Belo smash, na confiança, Michele Capelletti, excelente smash. Espoto sacando em 0-30. Cap vem de smash. Smash poderoso, Michele Capelletti. E com esse smash poderoso, Michele Capelletti e Antônio Ramos tem quádruplo set point a favor. Quatro oportunidades para fechar esse segundo set e poder levar o jogo para o super tie break. Quatro oportunidades. Uma luz no fim do templo acendeu agora, Vandro. É, que pancada no saque agora do Espoto, hein? Isso aí foi lá, a força do ódio. Pra vocês entenderem o que a gente tá falando, porque o templo todos os dias estava aceso, né, Vando? Só todos hoje. Hoje apagou, agora apareceu uma luzinha ali, no fim do templo, no fim do túnel. É sinal, isso é um sinal. Então bora lá, Espoto no saque, ainda set point pra Cap e Ramos.
Fica na rede, fica na rede. E o segundo set é vencido por Michele Capelletti e Antomi Ramos Vieira. E vamos ter, nessa grande final do Mundial, diretamente da Itália, em Terratina, vamos ter o tão temido e decisivo super tie-break até 10 pontos. Então, vamos engajar esse sorteio, Janaroca. Vamos engajar esse sorteio aí. Bora, que tá acabando. Bora, time. Colocar o sorteio da Benevix na tela aí. Bora lá. É isso aí. Aponte a câmera do seu celular no QR Code aí que está na tela do seu monitor. Sorteio raquetes no post oficial. É isso aí, valendo duas raquetes oficiais, uma de Antomi Ramos e uma de Michele Capelletti. É só ler o QR Code na tela, você será redirecionado para o sorteio, para o post oficial, e aí é só seguir as regras e participar. Serão dois ganhadores, que cada um ganhará uma raquete. Vamos. É isso aí, começa uma festa da torcida agora aqui no Cara Central, hein? Começa uma torcida. Coloca também o GC da CN Construtora. Nosso patrocinador aí, muito obrigado pela parceria com o empreendimento Brava Ocean. Com o empreendimento Brava Ocean na Praia Brava, em Itajaí. Tá o QR Code, é só vocês acessarem o QR Code e ficar por dentro desse grande empreendimento do Brava Ocean. Palma expectativa pro Super Tie. Olha a vibe. Olha a energia para esse Super Tie Break. Rapaz, para quem será que Roberto Júnior está torcendo? Tem quatro atletas do Center do Esportes em quadra. Para quem será que vai a torcida? Para quem será? Bom, eu desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. Também quem quiser ser parceiro do Play BT aí nessa live, coloca aí o GC para quem quiser ser parceiro do Play. Só entrar em contato com o telefone da tela aí. Na tela aí, ó. Só entrar em contato, seja um patrocinador do Play BT. Com o telefone 19-99950-9713. Entre em contato e venha fazer parte desse mundo gigante que é o Beach Tennis. Bom, bora lá. Boa sorte aos quatro atletas, que vença a melhor dupla. E é Play, Michele Capelletti. No serviço, corrida até 10 pontos, Janarouca. É, Evandro Fino, play. Boa bola do Gianotti. Boa bola do Gianotti. 1-0 para o povo Gianotti e o bad boy Matias Porto. Um abraço para o nosso grande amigo Felipe Frazão. Alô, BR Beach Tennis. Abraço, Felipe Frazão. Faz um excelente trabalho também no Instagram, com todos os resultados. Grande abraço. Mandar um abraço também para o nosso grande amigo Douglas Colani. Alô, Colani. Obrigado aí pela sua... Sempre fazendo um bom trabalho junto ao Play BT. Grande abraço. Gianotti no serviço. Curta do Cap. Capelletti acelera. Ramos coloca nas alturas. Gianotti. Boa bola do Gianotti. Smash na paralela. 2-0. É super tie break. Até 10 pontos, valendo o título de campeão mundial. A namorada do Capelletti está desesperada lá em cima, Evandro Rufino. É a hora que o neném chora e a mamãe não vê. É a hora. Gianotti no saque. 3-0, excelente saque de Nicola Gianotti. 3-0. Olha a torcida, olha que festa lá bonita. Que espetáculo. Ramos no saque, sacando nesse momento em 0-3. Bom saque, lobby, vencedor! É o bruxo, fazendo a primeira bruxaria nesse Super Tie Break. Coloca o replay de novo, Renan. Uma bela estreia no Super Tie Break, hein? Ele colocou a raquete de lado ali, rapaz. Ó! É, bela bola. É, 2-0, 3-2. Confirma seus dois saques, o bruxo Antomi Ramos. Agora quem vai sacar aquele lado é o bad boy Matias Porto. E tá chegando a hora, sabe qual hora?
que o Anthony pega o capelete pela garganta. Ah, já, já. Daqui a pouco. Daqui a pouco. Ele dá, dá aquela chacoalhada no cabe. Bora lá, 3-2, Espoto no saque, super tie break, título mundial em jogo, fica na rede a bola do Matias Espoto, tudo igual por aqui, 3-3, senhoras e senhores. Alô Deco, todos os caminhos te trazem para o Mundial em Terratina. E te trazem agora para o super tie break, haja coração, meus amigos. Lobby. Gianotti. Fica na rede. A bola do Anthony Ramos. Fica na rede. Ele não erra. E é muito raro isso acontecer. Ele erra essa bola, hein? O Anthony não erra essa bola. Ou se erra, nunca mostrou pra ninguém que errou. Acabou errando nesse momento. Bora lá. Capelete no saque. Sacando em 3-4 nesse momento. No serviço. Bom saque. Ramos põe pra baixo. Novamente. Força que ele é. Sei não, Luciana. Vamos no replay. Novamente, tudo igual. Olha o saque. Ah, não tava fora. Mas nem de jeito nenhum. Replay aqui tava na. Eu tive a impressão que tava e o Espoto tava na linha. Balançou a cabeça um pouquinho. Foi, ele pegou. Uma reta. Não sei. Nunca saberemos. Cap na curta. Boa bola do Cap. Olha a vibração do Bruxo com o Leão da Montanha. Olha a vibração desses atletas. Virou nesse super tie-break. Tô sabendo que tem aposta valendo sorvete, valendo gelato aqui na Itália, viu? É, a galera fizeram até bolão aqui. Todo mundo bolão. Aqui apostando os resultados. Nesse momento, quem vai liderando é Michele Capelletti e o atleta Anthony Ramos, depois de sair perdendo de 3-0, foram buscar, fazem a virada 5-4 para eles nesse momento. E é o Gianotti que vem pro saque. Nicola Gianotti, o povo. Eu o não povo sei vem eles. Eu só sei que o Beat venceu. Bora lá. Lobe pra cima do Ramos, smash, Capelletti de gancho, bate na fita, Ramos lobe pra cima do Gianotti, defesa do Cap, lobe pra cima do... Meu Deus do céu, mamma mia, Michele Capelletti! Tira esse lobe da cartola pra cima do Matias Espoto e olha que o Espoto tentou, hein? Tentou, olha... O Gianotti fez uma senhora defesa mas, também. Olha, voou na bolinha, só que não toca. É muita precisão do Leão da Montanha. 4-6 nesse momento no Super Tie Break. É, Alessandro Scolari, é guerra de espartanos, Evandro Rufino. Voltou essa bola. Ramos foi buscar, sobrou pro Gianotti. Quase faz a defesa, mas foi pra baixo, Nicola Gianotti. 6-5. Ramos no saque, 6-5, Anthony Ramos no serviço espanhol, a dupla número 1 do mundo. Capelletti, detalhe, se o Capelletti se tornar campeão, tem mais um número interessante, ele se torna o maior vencedor dos mundiais, com 5 títulos, se acontecer isso. Mas do outro lado, meu amigo, tem Espoto e Gianotti, que é muito também, que é muito estrear como campeão mundial. É, fica na rede a bola do Anthony Ramos. Dois erros do
super tie-break de Anthony Ramos, que não é normal, Evandro. Temos a igualdade no placar em 6-6 nesse momento. Fogo no parquinho, Rainan Cestaroli. Ramos um saque. Concentração do atleta. Play. Bom saque, bom saque, bom saque, bom saque. E Anthony Ramos Vieira. 7-6, 7-6. Super tie-break pegando. Fogo no parquinho, Rainan. Fogo no parquinho. Fogo no parquinho, Rainan Cestaroli. É, meus amigos. Mais uma vez o Spot se lamenta aí, achando que pegou um saque fora, Evandro. Um abraço, meus camarão. Obrigado pelas palavras. A gente tá triste também, camarão. Tá acabando. Valeu, Lincoln. Tamo junto. Dulce Zanini, Juliana Zago, João Eduardo, Rafael Norberto. Obrigada pelas palavras, pelo carinho. Tamo junto, galera. Aqui é Play. Bora lá. Out bola, coloca pra fora. Coloca pra fora esse saque, Matias Porto. Coloca pra fora. Nesse momento, 6-8. 6-8, podendo vir o nono ponto. Ele pode vir ou o nono ponto ou o sétimo ponto. O que será que vem pela frente? Galera de casa, faça suas apostas. Esse Porto no serviço. É, bate no bico da raquete essa bola do Anthony Ramos. Bate no bico da raquete. Vem o sétimo ponto para o Bad Boy e o Homem Polvo. Nicolas Gianotti e Matias Porto estão a um ponto para igualar o placar, atrás de Michele Capelletti e Anthony Ramos. Leão da Montanha e o Bruxo. O Alan aprendeu a falar, Alan. Será que veremos o nono ponto ou o oitavo ponto? Vamos ver. E o nono ponto significa o match point. Play. Bom saque. Cap chegou. Lobby pra cima do Gianotti. Defesa do Capelletti. Ramos acelerou. Ramos. Cap vem de smash. Smash. Vencedor! De Michele Capelletti. E nesse momento, Michele Capelletti e Anthony Ramos com o nono ponto. Como eu falei, o nono ponto. O nono ponto significa... É o famoso... Match Point, senhoras e senhores. É o match point do Mundial de Terratina. Que momento para Capelletti Ramos. Sacando em 9-7. O Leão da Montanha no serviço. Play. Acabou! Vitória de Michele Capelletti e Anthony Ramos se tornam campeões mundial de beach tennis, senhoras e senhores. Superam Nicolas Gianotti e Matias Porto. Capelletti e Ramos são os novos campeões mundial de beach tennis. Perderam o primeiro set. Venceram o segundo set. Saíram perdendo de 0-3 no super tie-break. Fazem a virada e se tornam campeões mundial de beach tennis. Temos os novos campeões mundiais. Michele Capelletti e Anthony Ramos. O Bruxo. E o Leão da Montanha. Fazem história nas areias de Terratina. Fazem histórias. Michele Capelletti é o maior vencedor dos mundiais com 5 títulos. O maior vencedor dos mundiais, Michele Capelletti, com 5 títulos. O maior vencedor da história, Michele Capelletti. Michele Capelletti, o italiano, o número 1 do mundo. Michele Capelletti, 5 vezes campeão mundial.
É, meus amigos. E agora, ao lado de Anthony Ramos, o título que faltava para eles. Tá aí. O título que faltava para Michele Capelletti e Anthony Ramos, tá aí. Para coroar essa grande parceria dos dois. Realmente, que emoção. Que emoção de Michele Capelletti e Anthony Ramos. Que emoção. Então, de parabéns o que fizeram também. Gianotti, Spoto, estão de parabéns. Mas Capelletti e Ramos são os campeões mundial de beach tennis. Alô, time Benevides. Alô, time Benevides. Vocês também são campeões mundial de beach tennis. Que festa. Que festa na quadra central. Que nível de beach tennis que jogou esses quatro atletas. Que privilégio, que privilégio. Muito feliz de poder levar essa grande emoção para todos vocês, amante do beach tennis. É, Janaroca, vai ter que esperar um pouco, porque a emoção tá grande, a emoção tá grande. Mais do que o prize money, é realmente o título de campeão mundial. Campeão mundial, Michele Capelletti e Anthony Ramos. É, meus amigos, que vitória, hein? Que vitória desses atletas, hein? Que mental de Anthony Ramos. Que atleta, que jogador Anthony Ramos. Bora lá, Janaroca, é com você, Janaroca. Bora lá, com o Capelletti. Capi abraça a Jana ali, tá soltando abraço pra todo lado. Vou aproveitar, Evandro. Ainda não? Giancarlo pediu pra esperar um pouquinho. Então espera, vamos esperar. Vamos esperar então. Espeta. Vamos esperar. Aspeta, aspeta. Aspeta, aspeta. Vamos lá, vamos acompanhando aqui, daqui a pouco a Jana pega os atletas ali. Vamos acompanhando a cerimônia aí. A festa bonita, a festa bonita. A festa bonita, vamos mostrar tudo pra vocês aí. Renan, coloca a palavra-chave aí pra galera ir acessando pra gente fazer o sorteio depois. Coloca tudo aí. Libera a palavra-chave. Capelletti tá até perdido em quadra. O Capi tá até perdido. Foi pra esquerda, foi pra direita. Voltou. É, meus amigos. Que momento, hein? Que momento. Do esporte, do beach tennis, hein? Muito bacana. Capelletti jogando brinde pra galera. Camiseta. Tá fazendo a festa na quadra central. Tá fazendo a festa. Agora vai ter a cerimônia aí da entrega dos troféus. Da categoria masculina, da categoria feminina. As italianas defenderam o título, né? São a bicampeã, bicampeã mundiais. E também o título, né? Era de Nikita Burmarkin e do Tomás Giovannini. Agora o título passa para Michele Capelletti e Anthony Ramos. Olha o Cap, olha o Cap, olha o Cap, fazendo a festa aí com a galera. Bora lá, Giancarlo fazendo
apresentando a cerimônia. Bora lá, vamos acompanhar, vamos acompanhar. Aumenta o som da quadra central, Renan. Aqui vai começar a cerimônia. Olha, a iniciativa do Internet. Estado do speech. Mr. André Adenovio, presidente do Brasil, vai seguir o Beach Tennis aqui da China. André Adenovio, presidente. André. La presenza minuta agonistica più importante della nostra disciplina sportiva. Quando 10 giorni come quelli che abbiamo vissuto si concludono come una grande festa di emozioni, possiamo dire che il risultato sicuramente è stato raggiunto. Un risultato che è stato possibile grazie al sostegno e all'aiuto di molti. Ma prima di cimentarmi con la memoria, sperando di non dimenticare nessuno, voglio partire da ringraziare, vi chiedo di farlo prima, un grande applauso, una persona che abbiamo l'orgoglio di avere come vera cinese, e qui dobbiamo dire grazie, per tutto quello che fa per questo sport, per quello che ha fatto e che fa per questo mondiale, per la sua umana e immensa passione per il beach tennis. Grazie a Giancarlo Nerisi, a tutti noi. Poi chiaramente un evento come il mondiale è frutto della fiducia e del lavoro delle istituzioni, imprese, volontari, partner e cittadini dimostrano di aver fatto bene in questi 3 anni per la Cina. Un ringraziamento importante alla Presidenza, del Consiglio dei Ministri, del Dipartimento Sport che ha riconosciuto questo evento per la Cina come un evento internazionale. Un ringraziamento al CONI, alla Regione Lazio, al Comune di Terracina e a 2 partner davvero importanti come l'ITF e la FIT, che ringrazio davvero particolarmente perché hanno fatto quest'anno più del dovuto per supportare questo evento. Grazie davvero. Grazie agli sponsor, alla proprietà delle rive di Tragliano, a tutta la filiera di fornitori che hanno dato molto di più del dovuto anche loro, allo staff e alle persone che ci hanno accompagnato, per tutto il contributo che è stato dato nel lavoro per rendere questo evento un evento migliore. Ma grazie chiaramente ai giocatori, dalle ragazze e ragazzi under fino ai top player che abbiamo visto questo pomeriggio, e grazie a voi pubblico fantastico che siete stati attore principale di questo mondiale. Siamo stati felici a Terracina di accogliervi e vi ringraziamo per aver regalato a questo mondiale una grande festa di fratellanza come solo lo sport è in grado di fare. Grazie davvero a tutti, grazie a nome della SP Beach Tennis Terracina e grazie a nome della città di Terracina. Arrivederci. E che il sole splenda sempre come è stato qui a Terracina per il beach tennis e questa fantastica community. Grazie davvero. Grazie Andrea Manoglio. Alessia Gasbarroni, presidente della Comitato Territoriale di CONI, Alessia Gasbarroni, president of the community, Italian Comitato. Buonasera a tutti. Un bellissimo evento di sport. Sono state partite combattutissime, c'è stato moltissimo calore dagli spalti ed è bellissimo vederlo. A nome dello sport pontino io voglio ringraziare tutti coloro che hanno reso possibile questo evento, a partire da Donofrio, Verini, l'ITF e la FIT che ci scelgono, e voglio ringraziare tutti coloro che hanno organizzato dall'apice alla base fino a coloro che hanno spostato le transenne o la sabbia, perché senza tutti coloro che ci mettono le proprie non oggi non avremmo potuto vivere queste emozioni così intense. Quindi grazie a tutti coloro che da fuori vengono qui sul nostro territorio. C'era una delegazione giapponese ed è bellissimo, il mondiale è sempre uno scherzi di culture e di persone, quindi un momento di confronto importantissimo. Grazie a Terracina che è stata ospitale anche quest'anno e che non lascia mai
nulla al caso, sempre tutto organizzato. Le rive bracinesi sono sempre molto ospitali e si sente ovunque e si vive sul campo. Grazie agli atleti che hanno combattuto come leoni, ci hanno fatto divertire, quindi a nome dello sport pontino ringrazio tutti e spero di vedervi qui sempre. Grazie davvero. Grazie a Alessandro Paroni, Paolo Alexei Simonetto, ITF Board Member and Chairman of the ITF Beach Tennis Committee. Good evening. On behalf of the International Tennis Federation, I would like to thank everyone to congratulate the winners, all the participants. Buonasera a tutti e a nome dell'ITF vorrei ringraziare tutti per la partecipazione, per essere qui questa sera. I would like to extend my special grateful and thanks to the Italian Tennis Federation, my our old friend Giorgio Di Palermo, and for us, you know, such a big star of attending beach tennis is a good symbol that beach tennis is growing and going the right way. Vorrei estendere i ringraziamenti al signor Di Palermo qui e a tutta la Federazione Italiana Tennis. And certainly everyone from Terracina Beach Tennis Club, all of the organizers, Terracina Municipality, we all know about it. Galera, uma grande cerimônia aí de premiação, várias autoridades ali falando. Rainan tá, olha, colocando o ponto final ali. Olha a emoção de Cassilete Ramos, olha a emoção. Coisa linda, coisa linda. Estende maravilhoso. Alguns pontos aí o Rainan recuperando para vocês. Bora fazer o sorteio? Vamos fazer o sorteio então. E pode fazer, já pode fazer o comitê análise também, não pode? Vamos fazer o comitê análise também já? Enquanto está tendo essa cerimônia, depois já na volta com a entrevista final. Bora lá, vamos fazer o sorteio então. Bora lá. Tem sorteio da BT Análise também nesse momento. Vão ser três sorteios, certo? Então, primeiro da TOF, Cláudia Grangeiro. Acaba de ganhar o primeiro sorteio da TOF. Cláudia Grangeiro, é só entrar em contato com a gente no nosso Instagram, que a gente vai passar toda. E Ângelo Marcos ganha o sorteio da CN Empreendimentos. Ângelo Marcos, e agora o sorteio. Bom, antes de a gente fazer o sorteio, o nosso amigo João Henrique, explica aí um pouquinho como vai funcionar o seu sorteio também. Já coloca ele na tela, coloca na tela aí o João Henrique aí já. Fala, Evandro. Bora, João. Explica pra galera aí também sobre o seu sorteio que a gente vai fazer aqui também. Bom, a gente trabalha aí com três tipos de serviço, né? O BT Scout, que é o que a gente faz aí com vocês. E tem dois que é um relatório, o BT Player e o BT Adversary, que são relatórios igual a gente trabalhou aí com o Anthony Ramos, com informação de todos os golpes. Então, a gente está fazendo aí uma promoção já para todo mundo. Quem acessar o site já vai encontrar lá, nosso Insta também está no Stories, a promoção. A gente está com 40% de desconto em qualquer pacote do BT Player. Então, para quem quiser adquirir esses relatórios bem completos, com golpes de todos os golpes dados em quadra para ver a evolução. Estamos então aí com essa promoção aí de 40% imperdível aí para todo mundo que quiser conhecer o nosso trabalho, quiser ter um pouco melhor aí da evolução do seu jogo, tá podendo aí ter essa oportunidade. Boa, João. E o sorteio aí, vou fazer um sorteio de um relatório desse do BT Player. Completo, a pessoa vai poder ter um ano aí de uso, para ficar bem à vontade para jogar uma partida de um torneio e quiser mandar o vídeo para a gente, ou até mesmo que a gente faça ao vivo, dependendo aí, lógico, da logística, né? Mas um relatório BT Player desse completo no sorteio para, não sei se ainda dá tempo do pessoal tá seguindo lá, e aí o Rainan, não sei como que a gente poderia administrar isso, Evandro? Dá tempo sim, a gente já fez aqui a palavra-chave, a gente vai sortear com a mesma palavra-chave, quem sair ganhador, aí a gente vai lá para entrar em contato com você aí no seu Instagram do BT Análise, perfeito? Beleza, perfeito.
Então bora lá, vamos fazer sorteio então, Renan. Bora lá, roda o sorteio do BT Análise aí, vamos ver quem é o ganhador. Abel Cunha Júnior, você é o ganhador do sorteio do BT Análise. Abel Cunha Júnior, só entrar em contato no Instagram do BT Análise, que o nosso amigo João Henrique e sua equipe vai dar todo o suporte para você. João, como que é o nome? É... Abel Cunha Júnior. Abel Cunha Júnior, você é o ganhador, então entre em contato com o BT Análise. E seguindo com o BT Análise, vamos aí com os números não mentem nessa grande final, meu amigo João Henrique. Bora lá! Vamos lá, Evandro. Que final nós tivemos aí, né? Bom, Antônio Ramos e Michele Capelletti conseguiram uma virada aí nos games, nos sets, desculpa. Então, o primeiro set perdeu aí de 6-3, depois 6-2 para Antônio Ramos e Michele Capelletti e 10-7 no Super Tie Break. Nos aces, tivemos um ace para Ramos e Cap contra 2 de Spoto e Gianotti. Os erros de devolução de saque. 8 erros de devolução de saque de Ramos e Capelletti contra 12 de Matias Spoto e Nicolas Gianotti. Os erros de saque, 3 erros de saque de Ramos e Capelletti contra 4 de Matias Spoto e Nicolas Gianotti. 40 iguais, tivemos 4 40 iguais no total, sendo 3 vencidos por Ramos e Capelletti e 1 vencido por Spoto e Gianotti. Os erros não forçados, o número é impressionante, 6 erros não forçados de Ramos e Capelletti apenas, com tantos pontos jogados, apenas 6 erros não forçados. E também impressionante, 11 erros não forçados de Matias Porto e Nicolas Gianotti. Então um número bem baixo aí de erros não forçados na partida em geral. Os breakpoints, em 5 oportunidades, Antônio Ramos e Michele Capelletti quebraram 4 vezes seus adversários com 80% de aproveitamento. Enquanto que Spoto e Gianotti tiveram 8 oportunidades e quebraram 5 vezes com 63% de aproveitamento na partida. Nos winners, 27 winners para Antônio Ramos e Capelletti contra 30 winners de Matias Spoto e Nicolas Gianotti. E, por fim, total de pontos ganhos, 55 pontos ganhos para Antônio Ramos e Capelletti e 54 para Spoto e Gianotti, mostrando como foi equilibrada essa partida, Evandro. É, meu amigo João, realmente muito, muito equilibrado, você viu? Aí nos pontos aí, 55 a 54 pontos ganhos, realmente os winners também muito, muito, muito parelho, realmente uma grande apresentação desses 4 atletas. Nível altíssimo, quem se consagrasse campeão com certeza estava em boas mãos, mas quis o destino que fosse Capelletti e Ramos, os campeões mundiais de 2022. Exatamente, Evandro, uma partida João, aí bem equilibrada. Com certeza. Agradecer aí a oportunidade do PlayBT estar fazendo essa parceria com vocês. E vamos para mais, né? Vamos para os próximos também. Quero deixar aqui, meu, muito obrigado a você, João. Todos esses dias acordando de madrugada, sempre aí pronto para poder atender, levar essas informações do Beach Tennis para todos os amantes do esporte. Realmente o seu trabalho é muito válido, engrandece demais tanto a transmissão quanto os atletas profissionais, os amadores. Sempre é muito válido esse trabalho que você faz. E seu site também está no ar aí. Desejo vida longa, sucesso para vocês. Estão de parabéns. E a gente encerra esse Mundial aí com muita gratidão no coração e parabéns aí pelo seu trabalho. Seguimos firme e forte, que tem muito, muito Beach Tennis pela frente ainda. Obrigado, Evandro. Agradecer também, não posso esquecer, a equipe do BT Análise que tem por trás disso também para poder fazer acontecer os posts, a ajuda aí na parte de suporte dos relatórios. Equipe, então agradecer toda a equipe. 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 Exatamente. Valeu, Evandro. Valeu, João. Até a próxima. Fica com Deus. Tudo de bom. Por aqui, seguimos com Rafa Miller e Paty Dias, vice-campeãs mundiais. Vice do Mundial aqui de Terratina. Ficaram com o segundo lugar. Olha aí as campeãs, Giulia Gasparri e Nini Valentini. Joga muito, hein? Joga muito essa dupla, hein? Dupla fortíssima.
joga demais. Realmente o momento dessa dupla aí é incrível. É, as campeãs do mundo, bicampeãs mundiais. É, meus amigos, defenderam o título com unhas e dentes. Olha o troféu aí. Parabéns, parabéns. Bonito, hein? Bonito. Elas foram perder o troféu ali. É a medalha de número um. Ci siamo? Eh? Senza domande. E quando vi per andare? Quindi Valentini. È difficile trovare le parole, sono davvero molto grande. È stata una settimana difficile per noi. Abbiamo combattuto tutti i giorni con alcuni problemi fisici me e non ce l'avrei fatta senza il suo aiuto. C'è stata magnifica, mi ha supportato tutti i giorni e ha portato molta fortuna. Sei la regina di questo sport e meriti tutto il meglio. E ancora di più. Un altro grazie va alle nostre famiglie e ai nostri amici che sono venuti fin qua per farci il tifo e per supportarci. Sono stati importantissimi per noi ed è stato un piacere poter giocare con il loro tifo. Un altro grazie va alla nostra seconda famiglia, Miros. Siete speciali. E anche senza di voi non avremmo raggiunto questo risultato. Grazie davvero. E un altro grazie va a Michele Fregatti per averci portato fino a qua e per il lavoro fatto con noi in questi due anni. E grazie a Doriano Beccaccioli per il lavoro fatto nelle ultime due settimane. È stato davvero importante anche lui per me. L'ultimo ringraziamento va a Giancarlo e a tutta l'organizzazione per aver creato un'atmosfera davvero magica come sempre. È un onore aver giocato qui sui vostri campi. Grazie. Giulia Gasparri. Praticamente quasi mi ripeto, però va bene così. Non la vedo mai piangere, ho quegli occhi lucidi, quindi un momento particolare anche per me, di solito è glaciale come letto di ghiaccio. È la Finlandia. È la Finlandia. Sono state due settimane molto impegnative per noi, difficilissimo. Penso le due settimane in cui abbiamo pianto di più, tutta la nostra vita forse. Ci sono stati tanti problemi e niente, non è stato facile questo mondiale, non è stato facile scendere in campo e volevo ringraziare Ninni perché sei la mia roccia, io non ho parole per descriverti, giochi sempre infortunata, ma purtroppo per te, però ce la metti sempre tutta, io sei la metà del mio cuore, quindi come posso non essere con te sempre? Buongiorno.
até emocionante aqui. Volevo anch'io prima di tutto ringraziare Michele Fregatti, il nostro assessore Cora Pinchi, per tutto il lavoro che hai fatto con noi in questi 2 anni e specialmente con me in questi 5-6 anni. E, niente, non so dove sei, comunque grazie. E, niente, noi avevamo bisogno di una sferzata, di un cambio, perché in campo non eravamo più noi, e quindi ringraziamo Dodo, Gabriano De Caccioli per essersi preso questa briga con coraggio e aver fatto il suo meglio. Grazie infinite. E grazie agli Adios, sono siete venuti anche dal Brasile, siete la nostra seconda famiglia, la nostra seconda casa. E siamo contenti di essere con voi per sempre, possiamo dirlo, per sempre. La vita. Grazie a tutta la mia famiglia e alla sua, sono venuti fino qua e avervi qua con noi è un'emozione che non si può descrivere. Adesso giochiamo tanto all'estero, tanto in Brasile, come giusto che sia per questo sport che sta crescendo tanto grazie al Brasile, dobbiamo ammetterlo. Però averli qua in casa, poter giocare qua in casa è sempre molto diverso. Famiglia per me è tutto, amici e tutti quanti. Grazie di cuore a tutto il tifo qua per noi, soprattutto agli amici della Sicilia, per averci portato le cassate con noi. E grazie, grazie veramente di cuore a tutti, grazie di cuore a Giancarlo, lo sai che per me venire qua è speciale da sempre, gioca e mi porta fortuna, alla linea un po' meno perché vince però poi si attoppa. Grazie agli amici del programma PlayBT per essere venuti qua a trasmettere dal Brasile direttamente in Italia. Siete i numeri uno in assoluto, vero lì? E l'ultimo, ma non in ultimo, complimenti ai nostri avversari Rafa e Pat per questa finale. Siete prima di tutto due persone speciali, due nostri amiche. Giocare le finali contro di voi è sempre stimolante, bello e sorridente. Quindi grazie per essere così come siete e alla prossima. Penso di aver detto tutto e ringrazio chiunque ha lavorato all'organizzazione di questo evento, l'IPF, la Federazione Italiana Tennis, il Comune di Terracina, tutti quanti, tutti meno, tutti gli sponsor. Grazie davvero infinite a tutti quanti quelli che hanno contribuito alla realizzazione di questo sogno. Grazie mille. Gio Gasparri, Mimmi Valentini, campionesse del mondo a Terracina 2022. E adesso passiamo agli uomini. Guarda come sta. Professional de vestido. Nicola Giannotti e Mattias Poto! Giannotti ali, Sporto bem abatido, né? Lógico que ele queria ter sido campeão, mas acabou não conseguindo. Bem abatido ali o Sporto. Está emocionado aparentemente ali o Matheus Sporto. Michele Cappelletti e Antonio Ramaschi.
os campeões, Michele Cabelletti e Antônio Ramos Vieira. Campeoníssimo del mundo. Parabéns, parabéns. Olha aí, recebendo o troféu de campeão do mundo. Público, público! Uou! Sicuramente mi dimenticherò di ringraziare qualcuno, quindi chiedo già scusa in anticipo. È stato un evento meraviglioso, voglio prima di tutto fare i complimenti ai miei avversari, a Mattia e Nico. Due giocatori veramente forti, corretti in campo, veramente sportivi, abbastanza più giovani di noi, quindi avranno tante altre possibilità. E sicuramente questo titolo arriverà anche per voi perché ve lo meritate. Niente, per il mio punto, grazie a Programma Plebete che ha alzato il livello delle trasmissioni di streaming in tutto il mondo, siete veramente eccezionali, parabéns galera, ormai incredibile. E poi, cosa posso dire, giocare qua in Italia ormai è diventata cosa sempre più rara, ma giocare qui con la mia famiglia, la mia ragazza, il mio sponsor Serdever, tutti qua presenti, è un'emozione che si prova una volta l'anno, è una grande pressione, ma la verità è che è un grande stimolo, quindi avervi tutti qui è stata la cosa più bella possibile, vi ringrazio tanto e niente, siete straordinari. Per me è stato un titolo importante perché è stato il quinto, sentivo questa pressione, ma ho di fianco a me un compagno straordinario, è da più di 10 anni che gioco a beach tennis, non ho mai avuto al mio fianco un giocatore con la sua energia, con la sua positività. Io tendo sempre a essere un po' un lamentone, un negativo, ma di fianco a lui sono dovuto cambiare per forza, perché lui ha un'energia, una positività che ti entra nelle vene, e così è stato. Nei momenti difficili ha dimostrato di essere il numero uno, e niente, in questi 2 anni siamo cresciuti tanto insieme, e io ho una fiducia totale in lui, nelle sue qualità, e niente, ti ringrazio tanto per questo titolo, perché senza la tua energia non ne saremmo mai venuti fuori. E l'ultimo ma non per importanza, il nostro allenatore Alessandro Lucelli, con cui abbiamo iniziato io personalmente un percorso mai da tanti anni, che ora ci invidiano in tanti, ma che è iniziato quando entrambi avevamo poco più di 25 anni, abbiamo creduto uno nell'altro, e lui con la pressione di dover prendere un giocatore che era già un giocatore, io con la pressione e la voglia di dargli la possibilità di seguire il primo top player, adesso è un grande allenatore riconosciuto in tutto il mondo e se lo merita. Antony ha iniziato questo percorso con noi 2 anni fa ed ha avuto l'umiltà di mettersi ad ascoltare, di migliorare come pochi, e quindi grazie Ale per tutto quello che stai facendo, perché il fatto è fare la differenza. Infine, giuro, ho finito, grazie a tutto il pubblico, grazie all'organizzazione, giocare qui in Italia è fantastico, in casa Giancarlo, grazie a tutti, so quanto è difficile organizzare di questi tempi un evento di beach tennis, ce l'avete messa tutta, quindi complimenti, grazie a tutto il pubblico, siete straordinari, tutti gli sponsor dell'evento, fortuna che c'è il mio socio che mi ricorda quello che devo dire,
E niente, alla prossima. Vabbè ragazzi, come ha detto mio socio, sicuramente mi dimenticherò di qualcosa, di qualcuno. Spero almeno menzionare tutti. E innanzitutto grazie a tutti voi per averci sostenuto durante tutta la settimana qua a Terracina. Complimenti a Gianca e a tutta l'organizzazione di questo mondiale. So che è stata molto difficile, ma ce l'avete fatto. Complimenti anche al lavoro di tutti gli arbitri e la ITF che è venuta a sostenere l'evento. Grazie e obrigado al programma Play by Te che fanno un lavoro impressionante. Grazie a loro ci possono seguire da tutto il mondo su YouTube. Grazie di cuore a tutte le mie famiglie, innanzitutto alla famiglia di Cappelletti qua in Italia che mi tiene sempre come un figlio in più, alla mia famiglia di sangue, mia mamma, mio padre, mia sorella che spero che mi sta guardando a casa perché prima l'ho chiamata, videochiamata, mi uscivano un po' le lacrime e lei faceva così. Allora cioè, ho vinto il campionato mondiale, ah, complimenti. Ma è il mio pane di ogni giorno. Tutti i giorni mi sveglio che la mia famiglia è un po' così, sballata. Però li voglio bene sempre, ovviamente. Grazie di cuore al mio amore che è venuto qua oggi all'ultimo, all'improvviso. È impressionante, noi lo chiamiamo Talisman Isma. Perché davvero quando ci viene a vedere praticamente ci dà una forza in più, una fortuna in più, e grazie amore. Poi grazie alla mia famiglia anche di Porto Rico che mi segue sempre, a Luca Sousa, Giuliano Massaioli, la mia famiglia del Brasile che mi voglio un grandissimo bene. Poi è stato molto importante per me questa settimana qua. Mi sono ricordato anche di una cosa, che domani è il mio compleanno. Quindi fino alle 12 e un minuto sto qua a parlare perché dovete cantare compleanno, va bene? No, scherzo, però è vero, è il mio compleanno. E voglio anche gli auguri. No, scusa, veloce. Faccio veloce, Gianco, scusa. Lo so che ormai quando prendo il microfono... dicevo, per me è stata una settimana molto importante perché in questo periodo qua, l'anno scorso, ho perso un familiare, mio cugino, che è stato molto importante per la nostra famiglia, è stato un supporto gigantesco per noi. L'anno scorso, a questa data, avevamo giocato il campionato San Series a Gran Canaria. Tre giorni prima del torneo a Gran Canaria praticamente mi si era morto mio cugino e gli avevo promesso... Emocionado aqui no Ramos, emocionado, campeão mundial. La mia famiglia aveva fatto un ricordo per lui tre giorni fa, io l'avevo letto e l'avevo detto per favore dammi quella forza che mi avevi dato a Gran Canaria. Me l'ha data grazie al mio socio, ovviamente, che senza di lui, cioè, era impossibile vincere, no? Nella partita ci sono momenti incredibili, siano quelli brutti e quelli buoni. Io avevo capito a un certo punto che ce la potevamo fare quando mi ha guardato negli occhi e mi bruciavano. E grazie soprattutto al nostro coach, Sandrone, coach Pucci, che ha fatto un lavoro impressionante con noi quando Cappe me l'aveva proposto un anno e mezzo fa, mi sa che era. Io avevo accettato ovviamente, non avevo mai avuto questo, cioè, coach così da vicino, anche a distanza, perché alla fine
siamo poco tempo insieme, anche se facciamo tutto quello possibile per ritrovarci sempre di più. Hai fatto un lavoro incredibile, Ale, ci hai messo i piedi per terra sempre dall'inizio. Sei una persona meravigliosa, cazzo. Si chiama seu coach. Se chama o coach ali. Meus amigos. É título mundial. É emoção à flor da pele. É uma pessoa importantíssima para mim. É diventado, te juro, um dos meus melhores amigos. A volte, vi sono sincero adesso, ok? Io a volte gli dico a Dalia, Nica, Ale, ma perché tu non eri il giocatore e Cappelletti il nostro allenatore? Te lo giuro, a volte ho più feeling con lui che con questo qua. Va bene, sì, no. Però secondo me lui come coach non so cosa posso fare. Mi scherzo, ragazzi. Dai, grazie di cuore a tutti voi. Mi siete nel fondo di nostri avversari, Nico e Spodo, stanno facendo una stagione incredibile, ancora non è finita ovviamente, mancano altri tornei da qui a dicembre. E davvero di nuovo ragazzi, grazie a tutti voi per aver fatto il tifo sia a favore del conto ma soprattutto per dargli vita anche al nostro sport. E adesso sì, potete cantare. Tanti auguri a me, tanti auguri a me. Allora, qual è il tuo giro la storia di Valentino? Se proteggerete il muore. Vicino ai capi del muore. Campione del mondo e campionessa del mondo, lì. Chi è già docciato, se magari si vuole incrociare ad avviare fuori. Agora vai estourar champanhe. Agora os campeões vão estourar champanhe aqui na quadra central. Obrigado às palavras do Cavalete, citando o PVT aí, o Estadiano, Gaspari. Realmente, muito legal ter o reconhecimento desses grandes atletas do cenário mundial. Olha a festa, champanhe pra todo lado agora, hein? Champanhe pra todo lado, e tá frio. A Gaspari foi a última a abrir ali. Que festa, que bonito. Que bonito o beach tennis. Grazie a tutti, noi vi aspettiamo di là, continuiamo a festeggiare, loro li andiamo via, aperitivo rondo, tutti di là, vi aspettiamo. Se a gente consegue pegar uma palavrinha grazie com eles ali. Prossimamente, grazie Giancarlo, grazie Terracina, alla prossima. Grazie a tutti. Bora lá, Ramos na telinha aí, bora lá. Ei, Josué, tem Josué essa noite. Ai, ui, tem Josué essa noite. Palavras do campeão, é isso. Vamos, time! A gente acompanhou o discurso do Anthony Ramos, emocionadíssimo. E amanhã é aniversário de Anthony Ramos, então parabéns duplo pra vocês. Estamos muito felizes com a sua conquista, campeão do mundo. A cerejinha do bolo que faltava, é isso mesmo? É... A cerejinha do bolo! Que italiano foi? Que o Buccelli falou? Ok, Buccelli falou. Como que é italiano? Como é que era? A cereja do bolo?
da torta? Ciliegina sulla torta, ciliegina sulla torta. Tá vendo, Evandro Rufino? Repete essa, Evandro Rufino. Repete pra você, Jana. O Evandro só sabe falar 500, Fiat 500. Aspeta. O Cabe, só as palavras rapidinho aí, como campeão. Mais uma vez, agora em português. Então, primeira coisa, eu queria... Você sabe que você é o atleta que mais ganhou esse título, né? Você já tá sabendo? É, eu sei. Pensei então tá bastante. Bom. Pensei bastante isso antes do jogo também. Então era uma pressão, sim, mas ao mesmo tempo tentei de pensar, se estou aqui com essa oportunidade, é porque é uma coisa única. Então, nada, fico muito feliz. O quinto título mundial há 30 anos é uma sensação magnífica. Era um sonho para mim e quero continuar dessa maneira aqui, sempre com essa continuidade. Vou tentar fazer o meu máximo para ficar na história desse esporte. Quero agradecer vocês do programa PlayBT para ser internacional agora também. E com vocês o nível do Bissani subiu uma virada muito, muito mais para cima, como qualidade de streaming e tudo isso. Então, parabéns, galera. Parabéns a todos os meus patrocinadores, ao meu parceiro, que foi fantástico. Não tenho muitas mais palavras em italiano, imagina em português, mas então, a gente está muito feliz. Foi um jogo super complicado, perdemos o primeiro set, onde o nosso adversário jogaram demais. A gente jogou o segundo jogo do dia, na noite, era o primeiro jogo que a gente jogava na noite, condição de jogo totalmente diferente que durante o dia. Então, eu no primeiro set não me senti super bem. O meu parceiro estava com energia pra caramba, então no segundo voltamos jogando muito bem. No super tie break ainda eu não comecei muito bem, com um pouco de tensão. Meu parceiro traseiro jogou dois pontos maravilhosos, depois voltei com energia e consegui fechar o jogo no 8-7 com dois pontos e nada. Somos uma dupla com muita mais confiança agora, ele joga para mim, eu jogo para ele e nada. Eu sempre pensei que a gente tinha um potencial para ser uma dupla quase perfeita, fala a verdade, com a sua técnica e com a minha força. Bruxaria, né? Com a sua bruxaria, com a minha continuidade, vamos dizer isso. E nada, a gente está demonstrando na nossa segunda temporada juntos que somos os melhores do mundo. E então acho que a gente merece esse título, era realmente, como se fala em português, a cereja no bolo, exatamente, e chegou. Chegou. Ô, José, olha aí, olha essa fotinho linda aí. Enquadra lá. Ó. Falha o zoom. Como é que a gente faz isso? Olha o aí, papai. Bocelli, você falou tanto da cerejinha do bolo, da cereja do bolo. Chegou. É? Exatamente. Essa é... Ele vai falar em português, viu? Como? A cereja do bolo. A cereja do bolo, perfeitamente. O bolo... A gente vai comer o bolo agora, né? Sim. Exatamente. Não. Eu sou muito, muito emocionado. Foi uma empresa... eles são... Incrível. O sorriso do Bocelli tá daqui até aqui. Sim. Tá muito bonito de ver. Porque tem muito trabalho. E eles são incríveis porque por humildade. Eu não pode não precisar. Não posso voler de melhor. Não posso querer mais que isso. Vamos, time! É isso, galera. Muito então, obrigado. Então agora, pode falar. Não, muito obrigado a todo mundo aí, que desde o Brasil, principalmente, assistiu praticamente todos os jogos do programa PlayBT aí, cada dia nesse Mundial muito importante aí. A gente sentiu muita saudade de todos vocês. Aqui a torcida foi legal, mas a torcida brasileira, vamos sempre lembrar que é a número um, obviamente. Obrigado programa PlayBT aí pelo carinho, pelo trabalho. Eles trabalharam dia e noite. Lavoro, gente, lavoro. Incrível. De verdade, incrível. E a Jana sempre fala aí que tem Josué essa noite. Ai! Oi! Então agora os três, como campeões do mundo, vão assinar a câmera do Play. Bocelli também. Assinem a câmera do Play! Deixa eu falar aqui uma lembrança só. Capelete, vai embora, cara. Por favor, claro. Ele começa, mas nunca para. Ele quer falar até o aniversário dele, que é amanhã, gente. Todo mundo aí, vai, todo mundo junto. Não, mentira.
faz 3 dias, o meu amigo, que foi o primeiro que começou a jogar beach tennis comigo, a primeira vez que eu peguei uma raquete na minha mão, foi ele praticamente, ele é de Gran Canaria. Ele me falou faz 2 dias, eu acho que foi, que ele teve um filho impressionante, eu praticamente não acreditei. Tem 5 anos menos que eu. Aí, cara, eu falei pra ele que parabéns, né? Ter uma vida boa, uma vida nova é muito importante. E ele falou pra mim, você tá no Mundial, não sei o quê? Eu falei, sim. Tá bom, se você ganhar, dedica o título pra Nico. Então, aí vou dedicar o título aí pra essa vida nova que tá nascendo faz 2 dias. Valeu, Nico. Um grande abraço. E agora nasce uma dupla campeã. O que foi? É que faz... É verdade, verdade. Ah, agora quer que eu falo, hein? Agora você segura bem o microfone. Aspeta, fala. Ah, praticamente a semana passada, o gênio, né? A gente tava treinando, não sei o quê, não sei exatamente o que aconteceu, mas aí ele falou: se a gente ganhar, a gente vai pinturar o cabelo de branco. Falei, não tem coragem. A gente pode pintar. Ele lembra. Aí eu falei, não tem coragem. Falou, juro por Deus. Aí, isso aí. Juro por Deus, ficou sério. Aí Deus manda, né? A Alan já falou que é sério. Então. Não, amanhã é domingo, mas a gente vai tentar. Vamos tentar, a gente vai filmar. Isma, vem aqui pra aparecer. Vani, vem aqui pra aparecer, porque vocês também fazem parte dessa vitória dos meninos. Vai. Certo? Tem muito mais gente envolvida, mas cada um na sua. Então, ó, Leandro Rufino. Tá todo mundo aqui, e se você não tá aqui é porque você não é todo mundo, certo? Com essa, então, vocês fazem uma festa pra assinar a câmera do Play BT e ficar todo mundo registrado esse campeão, esse título de campeão do mundo. É isso aí. Galera, 1, 2, 3. Vamos, time! Assinem a câmera do Play, Michele Capelletti, Anthony Ramos, Buccelli, todo mundo. Pode assinar. Assina também, Isma, Vani, Evandro Rufino, eu vou aí com você pra gente encerrar. Tem números, Evandro? Eu não sei mais o que acontece. Tudo no jeito, Jana, tá tudo funcionando, graças a Deus. Que festa, hein? Que festa do beach tennis. Coisa linda, hein? Coisa linda. Bora lá, vamos encerrar por aqui. Daqui a pouco o José vai vir aqui com a Jana. E a gente encerra por aqui. Ela tá com medo de tomar choque. Evandro. Mais uma coisa. Bora lá. Um saludinho aí pra Fausto Carvalho, mas também pra Renan, tá? O bicho venceu, meu! Renanzinho, o bicho. Ei, festa boa. Tá todo mundo assinando, até o Isma, olha o Isma aí assinando a câmera do Play VT. Tá todo mundo, a festa ficou bonita. Bom demais. Bom, José, subi pra cá, pra encerrar, galera. Aquele grande finale. Bora lá, José, vem pra cá. Sobe pra cá. Fim de baile. Bora aqui. Raina Stauro vem pra cá, Patrícia Capi. Vamos encerrando nossos trabalhos aqui na Itália. Terratina. Hoje o templo apagou, hein? Deve ter alguma coisa que esse templo apagou hoje, hein? Hoje o templo apagou. Renan Cestaroli vai fazer a mágica. Até o Renan Cestaroli vai vir aqui na frente hoje. Ei, Renan Cestaroli. Até o Rainan vai aparecer aqui. Vem pra cá, José Rabelo. Vem pra cá.
José Rabelo fez a mágica ali. Bora pra cá, José Rabelo. Rapaz. O homem das lentes. Bora, bora. Rapaz. Agora vem o Rainan. Agora o Rainan vai, vai preencher a tela aqui. Vem, Rainanzão. O gênio. Controla aí, tá controlando aí? É isso aí, galera. Fim de baile, hein? Calma, parla, é difícil. Parla! Quero agradecer a vocês aí. Todos esses dias que a gente ficamos junto aqui na Itália. Realmente uma grande vitória de todos nós, vitória do beach tênis. Vocês são muito importantes. O beach. Termina, gente. Realmente, isso foi uma emoção. Realmente, gente, é muito emocionante. É... A gente mostra aqui, mas os bastidores é onde tudo acontece. É... A gente se fortaleceu demais essa temporada. Então fica aqui também meu agradecimento ao Rainão, ao Josué, à Paty, ao Evandro. A essa equipe mais fechada do que nunca aqui. A gente batalha muito. É muito difícil a gente abrir mão de muita coisa para estar aqui. Claro, o Evandro e a Paty são família. Eles estão juntos, né? Mas o Josué viaja, deixa a família em casa, o Rainan deixa a família em casa, eu deixo minha família. Agradeço, aproveito para agradecer demais meu marido, Diego, por toda a compreensão, por, né? Eu tô no final de semana fazendo as transmissões, fico fora, tento ficar presente quando tô em casa, é muito difícil, é muita coisa envolvida, mas eu agradeço demais essa parceria nossa, amor. Então, meu aqui, meu muito obrigada a você, mas mais do que isso, muito obrigada à família PlayBT, essa família incrível que a gente construiu, que a gente se fortalece a cada equipe, a cada torneio, né? A cada perrengue que a gente passa junto. Sim, sim. Estamos crescendo, obrigado aí. A gente sabe grande, que foi um passo muito grande, muito mas grande. É só desafio o começo. Enorme, enorme, mas e a gente agradece demais a todo mundo que acreditou. E a quem não acreditou também, a gente agradece muito, porque isso nos fortaleceu para estar aqui. Com certeza. Então, muito obrigado aí. Giancarlo tá com a gente aqui. Giancarlo! Obrigado. Obrigado pela oportunidade. Nosso muito obrigada a você. Graças. Grazie por tudo. Sim, sim. Por tudo. Graças a Deus. Todos deu tudo nós. Certo. Vamos pro Brasil. Mais um. Giuseppe Barata um também. Torneio. Obrigado a todos vocês muito aí. Foi fundamental. Muito obrigada a todos que receberam aqui em Terratina. É, um beijo especial pra minha família, pra minha mãe, pro meu irmão, pro meu pai, seja lá onde ele estiver. Sei que tá me olhando, torcendo por mim. Com certeza. Diego, meu marido, te amo, amor. Obrigada, desculpa qualquer coisa. E tamo junto e obrigado novamente, equipe. Josué, fala alguma coisa, Josué. Fala que eu tenho voz. Tem Josué essa noite. Obrigado, Rai, nosso gênio. Uma birra. Partiu, birra. E é Play BT. Já quer encerrar. Mas é isso aí, galera. Nessa emoção, muito feliz mesmo. Encerramos por aqui, equipe monstra. Trabalharam pra caramba todos esses dias. Agora vamos ter uns 4 dias aí de folga até a gente voltar pro Brasil, que como antecipou um pouquinho aí a programação. Então, é nesse clima de alegria e felicidade que o beach tennis possa crescer cada vez mais e que possa vir muitos mundiais pela frente e grandes coisas ainda pra acontecer. E tamo junto. Muito obrigado, equipe. Você merece, coração. Confio. Tamo junto. Nossa loucura aí. Até a tá próxima. Bom? Porque é Play BT? Seu canal do beach tennis. Vamos, time! Valeu, Bora, Brasil! Time. Valeu, valeu! Vamos, time! Entregue, Rufino! Valeu, entregue, Bora, entregue! Mamma mia! A transmissão do Mundial de Beach Tênis em Terratina, no Play BT, é um oferecimento de Mormai, Benevix, Benu, Let's Play, CT Lucas Souza, Toff, Vox One Telecom,
do esporte. Vila Beach Tênis. Tênis Way. Ocean Air. ICN Empreendimentos.